What day is it? And in what month? This clock never seems so alive. I can't keep up, and I can't back down. I've been losing so much time. 'Cause it's you and me and all other people with nothing to do, nothing to lose. And it's you and me and all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you. One of the things that I wanna say just aren't coming out right. I'm tripping on words, you got my head spinning. I don't know where to go from here. 'Cause it's you and me and all other people, nothing to do, nothing to prove. And that's you and me and all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you. Something about you now I can't quite figure out. Everything she does is beautiful. Everything she does is right. 'Cause it's you and me and all other people with nothing to do, nothing to lose. And it's you and me and all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you and me and all other people. Nothing to do, nothing to prove. And it's you and me and all other people, and I don't know why I can't keep my eyes off of you. E o nosso grande dia chegou. Só me vem a palavra. Só me vem a cabeça a palavra gratidão e amor. Gratidão a Deus pelo cuidado conosco, em todas as formas de amor que temos recebido desde que nós nos conhecemos. Como fomos abençoados até aqui, mesmo em meio às adversidades, Deus tem nos honrado por nossa fidelidade a Ele. Nem nos meus maiores sonhos jamais imaginei viver tudo o que estamos vivendo. E acredito que você também se sinta assim. Desde o primeiro momento que nos encontramos, meu coração já dizia que era você que Deus havia escolhido para mim. E quem diria, o primeiro encontro com o meu príncipe seria um hospital. Até que no meu caso, situação nada fora da normalidade, né? De lá pra cá, não nos desgrudamos mais. E a cada dia eu conheço mais desse homem íntegro, companheiro, fiel e dedicado a querer se tornar uma pessoa melhor. O desejo do meu coração é que a partir de agora, com esta aliança, nós possamos influenciar vidas, sermos o casal em que as pessoas possam se espelhar e que nós possamos seguir firme no nosso propósito que Deus tem para nossas vidas. Creio que ainda viveremos momentos grandiosos em nossa trajetória. E é com você que eu quero viver todos eles. Então, eu acho que a nossa união foi um propósito de Deus, como eu te conheci, como você me conheceu. Então tudo foi se encaixando aos momentos, certo? Né? A gente começou, sempre muito amigo um do outro, sempre confidente um do outro. Então, o nosso relacionamento só foi fortalecendo através desses dias, meses e anos, né? Até chegar essa festa que a gente nem imaginava que podia acontecer,
Então, primeiramente, eu quero agradecer sempre a Deus por ele ter colocado você no meu caminho. Que eu seja seu amigo, seu esposo, fiel, eterno, namorado o resto da vida. E que a gente possa começar a desfrutar, né, essas coisas novas, aprender cada dia mais um com o outro. E que Deus abençoe a nossa família. Amém, é a sua. E eu quero deixar um pequeno versículo, Marcos 10, 6, 9. Mas no princípio da criação, Deus fez homem e mulher. Por essa razão, o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua esposa, e os dois se tornarão uma só carne. Assim, eles já não são mais dois, mas sim uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, ninguém o separe. Pelo poder revestido a mim como autoridade espiritual em Cristo Jesus, eu vos declaro, marido e mulher, pode beijar a noiva. Because